Primeiro, a negação da sentença. Se tenho dinheiro, então sou feliz. Método 50 é o que, Renato? Opa, ele falou negação, não falou? Ó, o Médio dos 50, já me falando que o problema é. O problema é de negação. Por quê? Ele falou que quer a negação. Aí a técnica R entra em ação. Depois que tu identifica, vem a técnica R. Na técnica R, você vê o que você tem que usar, qual macete usar a ah, negação do conectivo sem então. Isso daqui é um conectivo do raciocínio lógico, se então. Aí, na técnica R, tu estudou, revisou, exercitou. Consequentemente, na prática, tu fixa. Aí, você vem e usa o... Lembra que quando tem que negar o se então, você usa o mané. Renato, o que, que é o mané? Ó, mané quer dizer mantém a da frente e... Nega a de trás, como assim, Renato? A frase é essa aqui, ó. Se tenho dinheiro, então eu sou feliz, tá? Eu sou feliz. Essa é a frase, beleza. Que, que é o mané, lembramos, conectivos e ou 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 sem, então, e sem somente ser. Tá bom. Então, a primeira coisa que você tem que focar é que quando tu vai negar o, cê, então. Ele sai da jogada e entra o E. Quanto vai negar o C então? Ele sai da jogada e entra o E. E aí você fez a troca? Coloca o mané em ação. Mané. Mantém e nega. Você mantenha da frente. Vai ficar escrito. Tenho dinheiro. Beleza? E nega. Não sou feliz. Acabou. Tenho dinheiro e. Não sou feliz. Perfeito. Tenho dinheiro não sou feliz. Acabou. Agora é só ver qual a resposta que tem isso. Letra E: de eu vou vencer com o método MPP. Tenho dinheiro não sou feliz. Acabou. Mantém e nega. Isso é o mané. Show de bola?